grande quantidade de drogas estão localizadas aqui nessa operação hoje? Positivo, aqui uma grande quantidade. O primeiro que aconteceu, um pinote na rua, certo? O indivíduo tentou adentrar para a residência e esse aqui estava aqui no corredor e correu para dentro da casa. O que está na rua estava vendendo o fornecido por aqui. Ele estava vendendo, consta como procurado no artigo 157, já foi consultado, já consta como procurado. Ao entrar na residência, o indivíduo tentou deitar na cama para se esconder, né, da gente, até passar batido. Com ele já enrolado na blusa, em cima da cama, tinha uma grande quantidade de dinheiro e mais uma grande quantidade de entorpecentes. Então nós vamos entrar agora nesta residência, vou pedir o cinegrafista para mostrar aqui. Os policiais do Canil, Rotan e toda a equipe da Guarda Municipal de Itaquaquecetuba, mostra aqui por gentileza. Tem também uma quantidade em espécie, né, que são mais de R$4.500 aqui, ó, que os policiais localizaram várias drogas nesta residência, aparelho celular, contabilidade, ou seja, realmente uma casa que abastece aqui os bairros. Sim, é uma casa que abastece, como o próprio indivíduo informou, são quatro biqueiras que eles abastecem no local. Aí ele faz o abastecimento na rua para não chamar tanta atenção para casa. Mas infelizmente alguém acabou detectando essa movimentação e passou essa informação para as equipes. Certo. Eu não sei se o jovem quer falar, você tem quantos anos? Não, se eu falar não, senhor. Essa droga aqui é toda sua? Toda minha, senhor. Já foi preso alguma vez? Sim, senhor, já fui preso já, senhor. Guarda Civil Municipal, neste momento, fazendo uma operação aqui. E nesta residência foi localizada uma grande quantidade de drogas, entorpecentes. Os policiais municipais permanecem neste local. Daqui a pouco a perícia vai estar aqui também para fazer a constatação desta grande quantidade de entorpecentes. Além disso, os policiais, eles localizaram com este jovem uma grande quantidade em espécie, mais de R$4.500. Agora ele está sendo conduzido até a viatura, vai ser levado para a delegacia de polícia civil, onde o delegado vai tomar ciência dessa grande quantidade de entorpecentes que foi localizado aqui nessa residência. Os dois jovens foram encaminhados aqui para a delegacia de polícia civil. Agora eles seguem à disposição da justiça.